Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão,